bem com vocês? Eu espero que sim. Sejam muito bem-vindos aqui ao INSS. Mais um boletim informativo na tarde de hoje. Hoje tá aqui uma chuva aqui em São Paulo, fez muito calor. Eu quero saber como que tá aí na sua região. Deixa aqui pra mim como que tá o clima aí. Você já foi votar, não foi? Vai comentando aí pra mim que eu vou trazer aqui quatro notícias importantes no boletim aqui da tarde. E você é aposentado, pensionista, beneficiário da Previdência Social, não pode perder. Então, se você é beneficiário da Previdência Social, fica comigo até o final, deixa o joinha no vídeo, compartilha. E se você ainda não é inscrito, aproveita para se inscrever. Eu vou trazer aqui também informação a respeito do 14º salário. A gente tem surpresas aqui no dia de hoje. E por isso eu estou bem contente em estar trazendo essas informações. São informações importantes, tem um alerta, tem comunicado. E hoje é um dia, pessoal, com muitas informações aqui. Então fiquem ligados até o final, beleza? Bora lá então? Pessoal, eu sou a Ana Paula, você está no Alô INSS, um dos maiores canais de previdência social do país. E é uma grande honra, um grande prazer ter cada um de vocês aqui comigo, tudo bem? Vamos lá para o que interessa, vamos lá para as notícias? Começando aqui com uma notícia importantíssima, olha só, aposentados da PBH, nascidos em outubro, poderão ter benefício suspenso. Segundo a PBH, mais da metade dos aposentados e pensionistas nascidos em outubro não fizeram a prova de vida. E o prazo, pessoal, termina nessa segunda-feira, dia 31 de outubro. Olha que vídeo importante. A PBH que eu falo é a Prefeitura de Belo Horizonte, tá? E olha que importante, vocês precisam nos ajudar a compartilhar esse vídeo. Eu quero falar com todos os aposentados e pensionistas que são pelo Belo Horizonte, que é o seguinte, mais da metade, eu tô dizendo que é muita gente, mais da metade dos aposentados e pensionistas nascidos em outubro e que recebem pela Prefeitura de Belo Horizonte, que é a PBH, não fizeram a prova de vida até o momento. Recurso obrigatório para o pagamento do benefício. De acordo com a administração municipal, 54% dos beneficiários podem ter aí o seu benefício cortado, suspenso. Para os nascidos em outubro, o prazo para realizar a prova de vida vai só até segunda-feira, dia 31/10. Então nos ajude a compartilhar, porque após cancelado, o pagamento só poderá ser retomado no mês seguinte, após a realização da prova de vida, respeitando a data de processamento da folha de pagamento. E a Secretaria Municipal de Planejamento, Orçamento e Gestão, que gerencia a Previdência da Prefeitura de Belo Horizonte, ressaltou que a realização do recadastramento no mês do aniversário é obrigatório. O que eu tô achando que tá acontecendo, pessoal, é o seguinte. Por causa da suspensão da obrigatoriedade da prova de vida dos aposentados e pensionistas do INSS, muitos aposentados e pensionistas que são pelo município, pelo estado, estão se confundindo, achando que deve seguir a regra da Previdência. E aí acaba se prejudicando. Vocês viram que foram mais da metade dos beneficiários não realizar a prova de vida? E o prazo tá acabando, é 31 de outubro, é segunda-feira. Então, por isso que eu falo pra vocês o quanto é importante vocês acompanharem os vídeos, porque eu trago esse tipo de informação pra vocês. Eu trago a respeito de prazos como esse. Então, você tem que ir no banco credenciado aí que você recebe o benefício pra realizar. Você que é aposentado, pensionista do INSS, aí você, tudo bem. Você está suspenso da obrigatoriedade da prova de vida esse ano. Mas você quer pelo município, pelo estado, você tem que seguir a regra do município e do estado. Ficou claro? Compartilha esse vídeo, ajuda a chegar no máximo de pessoas possível. E mais uma informação importante aqui nessa tarde de hoje, olha só. Aposentados protestam em São Paulo, abre aspas. Se Bolsonaro ganhar, sua aposentadoria vai baixar, fecha aspas. Essa manifestação chamou a atenção para a possibilidade de congelamento de aposentadorias e benefícios. Olha, aposentados ganhando voz, indo se manifestar ao direito da sua aposentadoria, pessoal. E depois que o Guedes anunciou sobre a possibilidade de congelar o salário mínimo, desindexando ele da inflação, isso gerou uma repercussão muito grande no Brasil inteiro. E aposentados saíram em São Paulo com faixas.
dizendo: diga não ao Bolsonaro, exigimos aumento real para o salário mínimo, pensões e aposentadorias. E eles disseram: queremos um salário mínimo que nos dê dignidade para viver. Vamos proteger nossas aposentadorias. E olha só, né? Aposentados, eles fizeram isso com reforço de sindicalistas das centrais, uma passeata na sexta-feira do dia 28 e ocorreu também no sábado do dia 29 em algumas regiões. E é um protesto passível, um protesto que foi muito calmo também, foi contra um possível plano do governo, se for reeleito, de congelar as aposentadorias e benefícios, além do próprio salário mínimo. Eles defendem a volta da política de valorização do piso nacional e reajuste acima da inflação. Eles disseram o seguinte, abre aspas, o salário mínimo já não é capaz de comprar uma cesta básica e não tem aumento real há 4 anos, fecha aspas, afirmou o presidente da Força Sindical, Miguel Torres. O povo precisa de salário mínimo digno e reajuste para os aposentados, reforçou o presidente do Sindinap, sindicato do setor ligado à central, João Batista Inocentini. Então a passeata saiu da rua Galvão Bueno, no bairro da Liberdade, sede do Sindicato dos Metalúrgicos, e foi até a rua do Carmo, perto da Praça da Sé, onde fica a entidade de aposentados e pensionistas. Então, pessoal, já está tendo um movimento, o governo já está começando a sentir uma pressão, independente de quem ganhar, que os aposentados estão atentos e que não vão aceitar esse salário mínimo menor que a inflação, uma aposentadoria congelada, já que a gente viu que os preços só aumentam, que o salário mínimo não acompanha os preços dos produtos básicos da cesta básica e vocês viram que os aposentados foram para as ruas. Eu quero saber se você é a favor desse tipo de manifestação, ou você é contra, você acha que não deve ter isso, ou você acha que deve. Vão comentando aí pra mim, enquanto vocês comentam, eu vou trazer aqui algumas outras informações, tá? Olha só, professores aposentados de Cubatão questionam também a redução de até 50% do salário. Então, mais um movimento, né? O Sindicato dos Professores Municipais afirmou que 80 profissionais tiveram pagamento reduzido. Então vocês viram que começou a ter movimentos contra salários baixos, congelados e aposentados de cada região está aí indo atrás de um reforço da sua voz. E isso é fundamental para poder trazer melhorias nos benefícios previdenciários. E agora eu vou trazer mais uma informação para vocês, que é uma informação importantíssima. Olha só o que aconteceu. E você, aposentado e pensionista, tem que ficar de olho. Daqui a pouco eu vou falar a respeito do 14º salário, de uma ajuda emergencial e sobre o renda básica para o ano que vem, que pode incluir você, aposentado e pensionista. Então fica comigo até o final do vídeo, que ainda tem muitas informações para trazer aqui para vocês, tá? Olha só, Procon notifica banco e pede esclarecimento sobre golpe do empréstimo consignado com prova de vida do INSS. Golpistas se passam por agentes do INSS e dizem ser necessário fazer a prova de vida. Nesse interim, a pessoa é coagida a fazer um empréstimo consignado. E o Procon de Guarapuava instaurou esse processo administrativo contra o Banco Pan para que esse apresente esclarecimentos sobre novo golpe que vem sendo aplicado. O golpe consiste em induzir o consumidor a realizar empréstimo consignado sem seu conhecimento. Os golpistas se passam por agentes do INSS. E conforme o Procon, essa ação ela foi pautada em razão de denúncia recebida de uma consumidora. Ela recebeu uma mensagem em seu WhatsApp afirmando que precisava realizar o recadastramento do seu benefício previdenciário. A golpista solicitou que a consumidora enviasse cópias de seus documentos, bem como que clicasse em um link que seria encaminhado para que fosse realizada a prova de vida no INSS, sob pena de bloqueio do seu benefício. A cliente em questão, após encaminhar seu documento, clicou no link enviado. Contudo, ela desconfiou quando a atendente a orientou da desnecessidade da leitura das telas que se abriam, afirmando apenas que ela deveria aceitar todas. Diante disso, a consumidora se negou a realizar a solicitação e posteriormente verificou que se tratava de uma página para assinatura de contrato digital de um empréstimo do Banco Pan. Com base na denúncia, o Procon de Guarapuava notificou a instituição financeira
para esclarecer os fatos, assim como apresentar os requisitos exigidos para o cadastramento de correspondentes bancários e também da validação dos contratos realizados. De acordo com o PROCON de Guarapuava, o banco é responsável pela conduta dos seus agentes. O banco, quando realiza o credenciamento de correspondente bancário, deve manter controle quanto à conduta de seus agentes, posto que é solidariamente responsável por seus atos. E assim como tem o dever de verificar a idoneidade dos contratos de empréstimo realizados, afirmou o órgão. Então, caso não haja o fornecimento das informações, bem como a demonstração da adoção de medidas de segurança para coibir esse tipo de prática, o PROCON poderá realizar a penalidade de multa, assim como determinar a suspensão da realização das atividades da fornecedora na cidade de Guarapuava. Então, pessoal, olha que informação importante. Muito cuidado com links que vocês recebem de SMS sem você pedir, com pessoas que te ligam falando que tem dinheiro disponível, que você precisa realizar a prova de vida, coisas que não faz sentido, coisas que seriam aí do próprio governo, que tem que tomar atitude, e o governo só interage com você quando você vai atrás dele, ele não fica te notificando, você tem que ir atrás dos órgãos, através dos sites oficiais deles, né? Então, por isso, é muito importante você ficar por dentro de tudo, saber como que funciona, para você não perder seu dinheiro e não cair em um golpe. Então, eu achei importante trazer essa informação, para que, se caso aconteça com você, nunca clique em link e vai assinando as coisas sem você ler. Você tem que ler, você tem que garantir que o que a pessoa está te falando ali atrás na linha é aquilo que está naquele contrato que você assina. Uma vez que você assinou, você deu ciência. Então, você tem que tomar muito cuidado. Olha a dor de cabeça. Ainda bem que essa senhora percebeu, desconfiou. Como assim? É só assinar e não se importar com o que está escrito? Isso não existe, mas tem gente que na inocência cai nesse tipo de golpe. Então, por isso que eu trouxe para vocês verem qual é o nível dos golpes que estão ocorrendo aí nos beneficiários, tudo bem? E olha só, por falar em consignado, agora essa semana, Banco Pan e também o Banco Facta informaram que vão abrir crédito consignado para representante legal que tem o beneficiário menor de idade. Então, se você é representante legal de aposentado, pensionista, de BPC Loas, e mesmo esse BPC, esse pensionista sendo menor de idade, você vai conseguir fazer um empréstimo consignado em nome do beneficiário, porque o INSS publicou a portaria 136 no dia 12 de agosto, autorizando os bancos a liberar esse crédito sem ordem judicial. Antes, o representante legal só conseguia contratar um crédito consignado com uma ordem judicial autorizando. Agora não é mais necessário, porém só o Banco Facta estava aceitando menor de idade e o Banco Pan maior de idade. Agora ambos vão aceitar, disseram que vão, porque o Banco Facta suspendeu as digitações. Então, essa semana que vem, vai ser uma semana que eles poderão abrir a esteira para digitação. Então, quem quiser contratar um empréstimo consignado e ter a segurança, fazendo por meio da Alô INSS, que a gente faz esse intermédio junto ao banco, a gente faz você ler o contrato, a gente manda o link, fala para você ler, para você conferir, te orienta, né, e fica ali intermediando, é só você chamar aqui no WhatsApp, mandar os documentos, lembrando que o atendimento é de segunda a sexta, das 9 às 18, finais de semana e feriado, não trabalha a equipe da Alô INSS Soluções Financeiras. Beleza? Então, quem tiver interesse, você também que não tem representante legal, é aposentado, é pensionista, é BPC, pode chamar nossa equipe, porque se a gente conseguir te ajudar, a gente vai te ajudar e a gente não cobra nada por isso. Beleza? Olha só, e ainda falando de consignado, a galera do Auxílio Brasil, por enquanto, só a Caixa Econômica Federal está liberando empréstimo para quem é beneficiário do Auxílio Brasil. E os beneficiários estão reclamando de atraso de pagamento e também da taxa extra do seguro. Levantamento foi feito em diferentes canais e observou queixas sobre assédio de bancos e também venda casada. Então, os beneficiários do Auxílio Brasil que têm buscado a Caixa Econômica Federal estão enfrentando sérios problemas para conseguir contratar esse crédito, tanto atraso no depósito dos valores como cobranças inesperadas. E o Instituto Brasileiro de Defesa do Consumidor já identificou mais de 2 mil reclamações referente à contratação do empréstimo consignado para quem é beneficiário do Auxílio Brasil. O levantamento da entidade foi feito entre os dias 11 e 17 de outubro em mais de 9 mil comentários em 10 canais de YouTube, em páginas no Instagram, Facebook, páginas de reclamação e também no site consumidor.gov.br. E o G1 conversou com duas pessoas que tiveram problemas
A microempreendedora individual Ana Paula Papini procurou a reportagem para denunciar a venda casada de um seguro. Ela disse que tentou cancelar e não conseguiu. Ela disse que é obrigada a continuar com o empréstimo, mas não querendo esse seguro. E quem contrata esse seguro recebe menos porque já vem descontado do valor. E já a Alanca Souza está sofrendo com o atraso do pagamento. Prometido para sair em 48 horas, ela teve o consignado aprovado na segunda, dia 17, no valor de R$ 2.246,30. Mas até agora o depósito não caiu. E ela falou que o aplicativo dela foi bloqueado. Ela foi duas vezes na Caixa Econômica Federal e não teve sucesso. Então, a Caixa disse que passou por alguns problemas. Ela informou que a demanda está muito alta, né, por empréstimo consignado, é recorde essa demanda, e que por isso, nos primeiros dias de contratação, ocorreu lentidão e inconsistência em alguns casos, mas que ela já está resolvendo. Então, essa foi a informação, mas para vocês verem que as pessoas estão aí com dificuldade, mas a Caixa, por enquanto, é o único banco que está liberando para empréstimo consignado para Auxílio Brasil, que eu saiba. E fiquei sabendo que dois bancos vão começar a liberar, mas eles vão liberar com uma taxa melhor que a Caixa. Então, quem puder esperar, vamos esperar ter mais opção, pessoal. É sempre bom ter mais opção de banco, porque com mais concorrência vocês conseguem barganhar um valor de empréstimo melhor. Então, é importante a gente acompanhar tudo isso de perto, tá? E para encerrar o vídeo de hoje, vamos falar aí do 14º salário INSS e também do Renda Básica para o ano que vem, tá? Sobre o 14º salário INSS, muita gente está perguntando se é possível ter um 14º salário pago após a definição das eleições. Será que é possível ter um 14º depois que passou as eleições? Pessoal, a possibilidade ela sempre existe. Eu sempre falo que vocês têm 50% de chance de ter o 14º e 50% de chance de não ter o 14º. Por quê? Porque assim, o governo, ele dificultou e muito o 14º salário para o aposentado. Ele falou que ele era contra, ele falou que não tinha dinheiro, depois ele falou que não queria ser chamado de populista, depois ele falou que não era questão mais de dinheiro. Então assim, o governo simplesmente não quis ajudar o aposentado durante essa pandemia. Só liberou empréstimo, empréstimo, empréstimo. Mas 14º, uma ajuda financeira, um auxílio emergencial, infelizmente o aposentado e pensionista ficaram sem essa ajuda. Mas o que que aconteceu? O governo já está olhando o aposentado com outros olhos. Ele percebeu nesse primeiro turno o quanto os aposentados influenciaram nas urnas. Vocês viraram manchete de jornais, né? O governo viu a pressão que vocês fazem, quanto vocês estão ativos nas redes sociais. Então, tudo isso vai fazer com que vocês possam ter outros tipos de ajudas nos decorrer dos meses, dias e anos. Então, assim, o 14º ele foi o início de uma grande jornada de luta dos aposentados. Então ele fez uma abertura, né, de um processo aonde todo o Brasil conseguiu ver o quanto o aposentado está ativo nas redes sociais. E isso já é um ganho de causa. Independente do valor do 14º salário ser pago ou não, vocês já são vencedores pelo fato de estarem se mostrando, pelo fato de que a sociedade está vendo vocês com outros olhos. E por isso que o governo mencionou vocês em vários pontos, falando que vai dar aumento na aposentadoria, que vai melhorar o salário mínimo, porque ele está enxergando que vocês são um volume grande de pessoas. O empréstimo consignado bateu recorde quando aumentou a margem, agora o Auxílio Brasil também. Então o governo está vendo esse movimento, quem são vocês, né? Estou começando a enxergar quem é o aposentado no Brasil. Então, tudo isso pode facilitar um 14º salário, talvez esse ano, talvez ano que vem. Isso pode acontecer, porque sabe que vocês são em muitos. Um outro ponto é a flexibilização do teto de gastos. Como eles vão votar essa flexibilização, a gente vai ter o ano inteiro, ano que vem, para barganhar aí sobre uma ajuda para vocês. E outra, além disso, pessoal, não vamos esquecer do Renda Básica Universal. Para quem não acompanha o nosso canal e não sabe, existe uma lei no Brasil que foi aprovada em 2004, que é a Lei 108/35 de 2004, que é a lei do Renda Básica Universal. Garante que todo brasileiro ou estrangeiro que viva no Brasil há 5 anos, independente da classe socioeconômica, se você tem renda ou não, você tem direito a uma renda básica do governo, que é o renda mínima. E o Bolsonaro foi condenado pelo STF a apresentar um plano para o ano que vem desse renda básica, porque a lei está aprovada há mais de 17 anos e nunca foi cumprida. Então o Bolsonaro tem até dezembro desse ano para apresentar. Por isso que essa PEC de novembro, que quer reduzir aí, reduzir não, mas desindexar o salário mínimo da inflação
que quer taxar lucros e dividendos, que quer colocar mais impostos, quer modificar o orçamento ano que vem, é também para encaixar o Renda Básica Universal. Então, o Renda Básica, ele nada mais é do que uma renda extra, do que uma ajuda a mais que será permanente e será paga de forma ou anual ou mensal. Por isso que a gente chama de 14º salário também. E só que vai começar pelo nível de pessoas que têm uma baixa renda. E qual é o critério da renda? A gente ainda não sabe. O governo pode falar que é quem ganha até 210 por cabeça, igual o Auxílio Brasil, ou que é pessoas que ganham até meio salário mínimo, ou que ganham até um salário mínimo. A gente não sabe qual é a regra que o governo vai pôr. Mas aposentados e pensionistas vão poder inserir dentro dessa renda básica se atender ao critério, ao menos que o governo mude o critério. Tá? Então a gente vai acompanhar tudo bem de perto e aí eu vou trazendo para vocês com mais detalhes. Então esse é o vídeo de hoje, muito obrigada, um beijo grande, fiquem com Deus e até a próxima.